tem várias campanhas de misturado falando sobre ele. Tem da bagata, tem da bagandeja, tem uma coisa muito linda, né? Eu vou deixar lá pra falar. Tá bom? É, além das plantas ali que o Gustavo tá responsável, né? É, é o Flávio, a mulher dele, os filhos dele e a minha mulher, fazem parte da equipe que a gente organizou esse estudo com muito carinho. E a Fabi. E aí, pessoal? É, nós temos também essas blusas, né, que são as blusas lá do deserto, é, estilo de vida, né? Pra vender, tá R$49. E temos as sementes. Muitas pessoas viram sementes, né? No grupo lá. Aí as sementes vão ser com a gente. Meu nome é Lívia, sou de Minas. Meu nome é Cândida, sou de São Paulo. Meu nome é Lívia, porque lá eu tenho fogo.
por exemplo, catanduva. Catanduva é uma árvore do semiárido, né? Uma árvore do semiárido, que a gente encontra muito lá no Ceará. É uma folha que ela não apodrece, ela fica seca depois de favela, então fica seca demais de favela. Esse tipo de folha seca é interessante. Então, ele oferece
professor do Júnior Alto Deserto. Hoje estamos fazendo aqui um vídeo dentro do curso, né? Um vídeo com a ajuda dos nossos amigos ali, né? Jardim Perfeito, a Amanda e o Jean, né? Que trouxeram aqui pra gente, né? Estamos aqui no curso, olha só, curso de Rosa do Deserto, de cultivo, e hoje elas trouxeram, eles trouxeram para a gente, né? Estamos aqui em Foz do Iguaçu, trouxeram a nova Tanzânia original da África, olha só, né? A espécie Nova Tanzânia. Aqui tem uma filhotinha da Nova Tanzânia, ó. Essa aqui é a original, né, que veio da natureza, né? Foi retirada da natureza e trazida para cá. E hoje temos ela aqui, ó, no nosso curso, como uma exposição, né? Mostrando, além de outras, né? Arapo MK, MK variegata, né? Temos aqui outra, que a gente vai fazer a poda de folha aqui para os alunos verem. Temos aqui algumas mutações, né? Cruzamentos de medusa com outras. Olha só, de medusa. E temos uma socotrano original, né? Que é socotrano original, olha só o formato dela. Temos aqui a socotrano original. Temos também um arapo, né? Aqui arapo tradicional, e aqui um arapo Black Hawk. Aqui nós temos uma Green Rose para mostrar como existe a flor verde, né? Existe a Rosa do Deserto, a flor verde. E temos aqui também outro arapo. Mas a nossa estrela maior, né, é a Nova Tanzânia aqui, tá? Nova Tanzânia. Então, vocês têm a oportunidade, e quem participando aqui do curso em Nova Iguaçu tem a oportunidade de ver, tirar foto, né, da nossa Nova Tanzânia. Na nossa não, né? Deles. Olha só, um arapo black com raízes trabalhadas. E agora a gente está voltando aqui do almoço e já já vamos começar aqui a segunda parte do nosso curso, que é o fazer os enxertos aqui para todos aprenderem.